Europa conta com umas 130. Atualmente existem cerca de 130 centrais geotérmicas a operar na Europa, um aumento de 5% em comparação com 2019. O número pode duplicar dentro de 5 a 8 anos. Como assegurar que são mais seguras, eficientes e amigas do ambiente? Cientistas europeus desenvolveram novas tecnologias que já estão prontas a ser aplicadas na Islândia. A central geotérmica de Neshavellir é a segunda maior da Islândia. Por ano, produz cerca de 120 megawatts de energia elétrica. As operações de perfuração desenvolvem-se com frequência para localizar novas fontes de calor subterrâneas. As temperaturas podem alcançar 460 graus e a pressão é extremamente elevada. O terreno é duro e agressivo para o material de perfuração. O problema geral no setor da geotermia é que estamos a trabalhar com fontes de imenso calor. Para garantir a manutenção dos poços, é preciso arrefecê-los. Durante o processo, os tubos de revestimento podem ficar destruídos ou deformados, porque têm de se expandir. Completamente automatizada, a central está a testar uma nova tecnologia para minimizar os riscos, reduzir os custos de manutenção e incrementar a eficiência das operações de perfuração. A tecnologia foi desenvolvida por cientistas de um projeto europeu coordenado a partir deste instituto em Reykjavik. O objetivo foi redesenhar acoplamentos flexíveis para permitir a expansão térmica dos tubos perfuradores e evitar o colapso. Os segmentos dos tubos são acoplados com ligações fixas. Os nossos acoplamentos flexíveis permitem que os tubos se expandam no interior, assim eliminamos a pressão. Quando os poços são arrefecidos, os acoplamentos relaxam. Isso permite que os segmentos se abram de novo. Os materiais e ligas foram cuidadosamente verificados para avaliar a capacidade de garantir a resistência necessária no design dos tubos. Os padrões de exigência na indústria da perfuração são bastante elevados, até porque está em causa a segurança. Para uma fábrica de energia geotérmica comum, o custo de perfuração pode ser de até 30 a 35% do investimento total. A indústria geotérmica só recorre a tecnologia conhecida, testada e fiável. Não é fácil convencê-los em ensaiar uma nova tecnologia. Os investigadores dizem que esta e outras inovações em curso poderão ser promissoras para atores emergentes no setor geotérmico na Europa continental, onde, ao contrário da Islândia, as fontes de calor se encontram a grandes profundidades. Há fontes de temperaturas elevadas na Europa, em Itália, por exemplo, mas também na Grécia, na Turquia, nos Açores. Nesses locais, os poços são mais profundos e são precisos segmentos de tubos maiores. Significa que, eventualmente, pode haver mais problemas. Os nossos acoplamentos flexíveis, na Islândia, só precisam de descer cerca de 2 km. Na Europa, são precisos talvez 5 a 6 km. Os operadores da perfuração dizem que estas e outras tecnologias inovadoras poderão melhorar a competitividade no setor. Poupa-se dinheiro durante as operações de perfuração, por isso reduzem-se os custos operacionais. A vida útil dos poços será maior, é essa a principal vantagem. A redução dos custos de manutenção também deverá permitir baixar a fatura energética para os consumidores, de acordo com os cientistas.